Um visitante é tudo que peço. Um companheiro temporário que me ajude a passar algumas horas da minha vida solitária. Obrigado, senhor. Obrigado. Não, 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 não fale, não fale. Nenhuma palavra. Você é um presente dos céus. Você deve ter sido o mais alto de sua classe. Meu nome é Harold e eu vivo aqui sozinho. Qual é o seu nome? Não entendi. Desculpe. Eu não tinha entendido que você é mudo. Veja os desígnios de Deus. Eu, um pobre cego, e você... Você, um mudo. Um mudo incrivelmente grande. Mas sua mão está gelada, meu filho. O que você acha de um bom prato de sol? Ah, meu amigo, eu sei o que é estar com frio e com fome. Sim, e o que significa ser gentil com um estranho. Agora vamos à sopa? Agora levante o prato. Ah, meu amigo, não sabe o que a sua visita representa para mim. Há quanto tempo venho esperando pelo prazer de receber alguém. Esquecer a... Nossas preocupações com assuntos materiais, porque é nos prazeres simples que está a base da verdadeira felicidade. Sim, sim, sim. E agora, que tal um pouco de vinho com a sopa? Bom, bom. Sim, está bem, está bem. Espere. Um brinde. Um brinde a uma longa amizade. É, estava mesmo com fome. E agora? Agora uma pequena surpresa. Para ocasiões especiais, venho guardando... Charutos. Pegue um. Não, não, não. O fogo é bom. O fogo é bom, é. Fogo, fogo é nosso amigo. É nosso amigo. Sim, eu vou lhe mostrar. Vou lhe mostrar. Veja, veja. Agora, cadê o seu charuto? Deixa eu ver. Deixa eu ver. Está bem. Agora, agora, segure-o desse jeito. Não aspire até ficar em brasa. Espere! Espere! Para onde você vai? Vou fazer um cafezinho.